Produto que eu estou apaixonada, que é esse produto aqui, vamos esperar focar, que é a máscara da Ecos Murmuru, que eu recebi da Natura já faz um tempinho. E gente, o bom da Natura é que você consegue encontrar em qualquer lugar, tem revendedora, tem pelo site, então em qualquer lugar você consegue encontrar. Já adianto que se vocês quiserem que eu grave algum outro vídeo de resenha ou um produto que eu até não tenha ainda, se eu conseguir comprar, aí eu venho gravar a resenha pra vocês, tá bom? A primeira coisa que eu quero falar, gente, é sobre a consistência dela. Que ela é bem, ó, ela não cai. Ela é bem grossinha. Mas quando você começa a passar ela no cabelo, ela parece que derrete. Você consegue passar facilmente daí, ela rende mais. Então com um pouquinho assim que você passa, você vê que ela começa... Parece uma manteiga mesmo, juro pra vocês que a consistência dela quando você passa assim no cabelo e na mão mesmo, ela parece uma manteiga. Então eu achei maravilhosa, gente, essa consistência. Bah! E uma outra coisa é o cheiro. Gente, todos os produtos dessa linha têm um cheiro incrível. É muito cheiroso, eu adoro. Impecável. Impecável, né, Giovana? O cheiro. Ai, o cheiro é uma delícia. Meu Deus, parece que é uma coisa pra comer. Ai, delícia. Parece que é uma coisa pra comer, tão ouvindo, né, gente, o cheiro. E até a consistência dele parece de uma... Não, nada a ver, nada a ver. Ignore. Mas é muito cheiroso, gente. Muito cheiroso. E, gente, aqui na embalagem, ó, como vocês podem ver, as informações sobre esse produto ficam aqui, ó. Você puxa o papelzinho e fica aqui. E aqui fala um monte de coisa. Fala sobre a semente de murumuru e tal. E uma das coisas, uma das principais coisas que fala, que eu até anotei aqui na minha agendinha. E essa máscara, ela promove o alinhamento da cutícula e devolve a elasticidade do cabelo. Meu Deus! Meu cabelo tá com muito mais movimento e muito macio, gente. Vocês não têm noção. Esse aqui, né, como vocês podem ver, é o resultado da hidratação que eu fiz usando... usando somente ele. Como vocês podem ver, esse é o vídeo de uma resenha muito diferente, né, com a participação da minha irmã, que vocês tanto amam. É. E o que mais? E o valor, gente. Quanto custa essa máscara? Gente, eu entrei no site da Rede Natura e tá por R$41,30 e vem 200 gramas, tá? Então eu acho que é um preço bacana, assim, se você tem condições, eu acho que vale a pena você investir. Uma coisinha, por exemplo, se você tem muito cabelo, eu acho que numas 3, 4 passadas, sinceramente, eu acho que já acaba. Eu tô sendo realista aqui com vocês, porque eu já usei duas vezes mais ou menos e já tá no finalzinho. Forever I'll follow, you'll be my holy ground, you forever I'll follow. Mas como vocês sabem, gente, a aplicação é muito fácil, eu divido meu cabelo em 3 partes, tá? E eu faço bastante massagem pra concentrar o produto em todos os fios. E eu concentro mais nas pontas, que é a parte do meu cabelo que é mais ressecada. Aí depois eu coloco uma touquinha de banho, e depois eu coloco uma touquinha térmica por cima, que é aquelas que você coloca na tomada, sabe? Deixo por 20 minutos mais ou menos, daí eu enxago e passo o condicionador. Simples assim. No meu cabelo que é cacheado, ele deixou bem definido, bem macio e brilhoso. E o que, que eu usei na minha finalização, eu vou contar pra vocês, que ajuda bastante, né? Então pega pra mim, assistente. Eu usei esse produto aí. Olha, gente, como estamos avançando aqui nesse canal. Esse produto aí eu usei na minha finalização pra pentear antes de aplicar o creme, tá? Então esse foi o primeiro produto que eu apliquei.
que eu recebi lá da Merli Cosméticos. E, gente, tem um cheirinho maravilhoso. Aí eu usei esse creme, como vocês podem ver, o da seda, que eu amo. Esse e o verdinho são os meus favoritos. Então eu usei isso aí, fazendo a minha finalização normal, que já tem dois vídeos da minha finalização atualizada aqui no canal, tá bom? E usei também, que ele é um leave-in. E ele é 10 em 1, gente. Ele é um BB cream pro cabelo, ele é 10 em 1. 10 em 1, nossa. É, 10 em 1. Mas foram esses os produtos que eu usei na minha finalização. Concluindo, gente, eu gostei muito do resultado dessa máscara. Eu não tenho nada do que reclamar, realmente. Eu não achei nada que fosse um ponto negativo sobre a máscara. Eu realmente gostei muito dela. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem gostado, cliquem em gostei pra mim que eu vou ficar muito feliz. E se inscrevam também se você ainda não é inscrito. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!